A estreia foi da melhor maneira possível, né? Consegui estrear aí com vitória no primeiro round. Eu tentei é, não me impressionar muito né? com o evento. O UFC é uma coisa muito grande, mas eu tentei não ficar impressionado para justamente conseguir fazer uma luta boa e, e não ficar nessa pressão. Eu tento não ficar muito tempo sem treinar. Eu não estava em camp, né? Mas eu já me mantinha treinando, mesmo após a minha luta, que, tinha, que foi em outubro. Eu tirei uma semana de folga, mas depois já tava treinando já. Eu gosto de lutar aqui, eu prefiro lutar aqui, eu gosto da, do incentivo da torcida brasileira. Eu tô aqui desde quinta-feira, então eu já andei na cidade aí. Tá todo mundo falando da luta, o pessoal gosta aqui. Então eu acredito que o público vai estar tá fervendo lá dentro, vai ser legal. Sim, é uma luta boa, apesar de ele ser um cara duro, mas é, eu acho que é um desafio que eu estava precisando na minha carreira. Eu treinei bastante wrestling, dessa vez com o feijão. A Nogueira é um cara que já lutou contra vários wrestlers, então me preparei bem para pra estar enfrentando um wrestler. Ele tem nocaute, finalizações, mas no UFC a maioria das lutas dele foi por ponto. Então eu acredito que ele vai querer me impressionar na grade, vai querer fazer aquele jogo dele chato, né? Mas eu, eu tô bem condicionado para isso, tô bem preparado e vou buscar um nocaute.